um prazer estar aqui na Intersolar South America, ao lado do senhor Antônio Celso de Abreu, ex-subsecretário de Energias Renováveis do Estado de São Paulo e diretor do Ministério de Minas e Energia. Antônio Celso, prazer te rever. E eu gostaria de saber o que significa essa Intersolar 2021. Essa Intersolar 2021 foi exatamente aquilo que você falou. Foi um prazer te rever. Foi um reencontro da indústria solar com os seus colaboradores, com a parte de sua cadeia produtiva. Na realidade, é um bom encontro para falar um oi, para comemorar e muito o sucesso da indústria solar no Brasil. Veja, nós crescemos muito. De um início de pandemia, onde estávamos com uma capacidade instalada da ordem de 1,5 de geração distribuída, nós estamos 1,5 giga, nós estamos hoje comemorando 7 gigawatts de geração distribuída. Isso é para comemorar, é para falar um oi, para falar que o futuro é a energia solar fotovoltaica, ela está ligada a esse desenvolvimento tecnológico, e também para falar assim, olha, nos cuidamos e estamos aí para fazer o Brasil crescer, para gerar empregos, para gerar renda e para fazermos presente na cadeia produtiva. Para a gente concluir, eu gostaria de saber a perspectiva que você está percebendo dentro desse cenário para 2022. O cenário para 2022 eu ainda prevejo de forma muito positiva para a indústria solar. Ela cada vez mais presente, seja em geração centralizada, com os preços competitivos, ela avançando para o horizonte, que antes não é só hoje, o último leilão de energia, a gente percebeu a entrada de projetos na região sudeste, como São Paulo, já empreendimentos de porte razoável, já não é só mais numa região como o Nordeste, ou o Sul de Minas, ou o Norte de Minas, por exemplo, mas sim já em outras áreas, procurando outras áreas para investimento, e na geração distribuída um crescimento cada vez maior, porque o entendimento do consumidor está se fazendo presente, que também quer gerar a sua energia, e também quer fazer parte desse processo. Isso é muito bom. A energia solar trouxe um benefício muito grande e, com certeza, no futuro, melhor ainda. Thumbs up for solar.